Eita, meu povo, eita, meu povo. Será se a fogueira queima hoje, meu Deus? Será se queima chovendo de jeito? Ô, lugar maravilhoso. Ô, lugar testado. Bom demais, né? Nunca mais ofereci flores para minhas meninas do canal. E minhas meninas do Instagram também, viu? Aí pra vocês, viu? Olha aí. Cuida. Bora, Rolinho! Ó, pessoal, o nome desse rapaz aqui é Rolinho, viu? É o apelido dele, Rolinho. Ele disse que quando era pequeno ele era gordo, rolava pelo chão e botava o apelido dele de Rolinho. Olha que coisa linda, maravilhosa. Mais bonita é esse aqui também. Esse aqui é que é bonito, essa porra! Hoje é São João!